que é? Conta, Jacob! Como é que é? Mãezinha! Pai, mãe, boa noite. Amor, estás bem? Eu já não sei o que fazer. Sabe o que acontece? Me aldrabou, deu-me um anel, me aldrabou com a anel, dizer que vai casar comigo depois de 6 meses. Estamos aqui. Criança nasceu. Mãe, que foi essa educação que eu te dei? Eu chamo o profeta para fazer oração aqui em casa. Bateu o profeta. Calma. Estás com muitas histórias, hein? Muitos homens, não? Tu falou com quem? Muitos homens. Tu falou com quem? Estou a falar negócio, só negócio. Aquela situação da. E quer dizer essa pessoa? Negócio tem que se vir para falar. Nem sempre para tudo fora. Não precisa falar assim. Casamento? Tá bom, amor. Prepara, liga para a família, vamos casar. A data 2029. 2029, vamos casar, tá bom? Tá bom, sério. Absoluta. Obrigada. E alô? 2029?